Olha o Wheeler aqui, Brand. Thanks. Aqui, vinga. Eu tô aí. Continua. Já não sei. Olha, o Grimo que tá sendo atacado. É um bicho. Eu tô continuando, você vai fazer muito pra todo. Eu já não, vou atacar. Olha o gajo agrou um bom. É isso. Eu acho que eu já mudei o passo. Eu tô quase fazendo um bom. Isso, continua, não somos isso. Então vai se tentar ouvir essa voz. Boa. Falta alguém? Tá cá. Matei os novos. Mato. Usa a pote, se calhar é melhor. Tá flat? Metam vocês. É agora. Mete aí o hostel. Não, porque ele não está flagado. Mete flag. Como foi 6 de todos os contras? Onde é que tu estás? Não deem damage agora. Deixa eu montar aí. Continua, fica preso. Filha da puta! Is he over there and over here? Guys, call primaries. Ray. Come on, stay together. Stay together, guys. Captivated in the cold sky.
Deu 3, deu 3. Vou aqui para trás. Tá bom, quem é que era? Eu olho. Olha, dar o buff, dar o buff. Guys kicking in the yard back, you know? Alright, come back, come back. Don't overextend.